Olá pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pronto para mais um vídeo, pessoal. Aqui é o Wellington Santos, no canal do Concerteiro, trazendo mais um vídeo para vocês, mais uma experiência aí, ou uma dica, né? Pessoal, estou aqui diante de uma BWG da Brastemp. Essa máquina muitos técnicos têm aí como uma bomba, né? Por conta da particularidade que ela tem, então, ela tem umas placas bem caras aí. E essa máquina aqui, pessoal, ela é muito problemática também. Por conta dessa placa aqui, dá muito defeito, né? Que ela é um modelo de placa touch, né? Vocês estão vendo aí, ó. E ela dá muito problema de trepidação. Ela trepida muito. Muitos clientes já chamaram eu para tá vendo aí de uma grande trepidação que ocorre nela. Muitas vezes não é problema nem da parte da suspensão e nem da parte do atuador que fica lá embaixo no freio. Muitas vezes é o cesto desbalanceado do tanque. Então tem que estar fazendo essa revisão aí, esse reparo, para que o cesto volte a ficar balanceado corretamente, né, alinhado. Então, aproveitando aqui que ela já está cheia de roupa, que eu coloquei para lavar e fazer um teste, vamos ver aí o barulho que ela faz aí, a trepidação aí, como que fica, beleza? Vamos lá. Um barulho muito horrível, pessoal. Bate muito, apesar que ela já tem um mangote aqui. Ela tem um mangotezinho ali do lado. E esse mangote fica batendo na lata aqui de lado aqui, ó. E eu achei que fosse um mangote. E já fiz um reparo nele, já coloquei ali tipo uma espuminha, dá pra colocar uma espuminha nele para ele não ficar batendo aqui, né? Mas mesmo assim não solucionou o problema não. E pelo que eu estou vendo aqui, o cesto dela que está desbalanceado aqui. Então vai ter que fazer um reparo aí para balancear esse cesto aí, beleza? Quem gostou do vídeo, pessoal, já comenta aí, compartilha e dá aquele like aí para reforçar o canal. Olha lá, olha a diferença do cesto, ó. Olha aí, pense no trem que pula. O trem pula, olha. Olha, ó. Barulheira. Então é isso aí. Bem? Depois eu vou fazer a continuidade do vídeo aí e trago para vocês o motivo que estava ocorrendo isso aí, tá bom? Aí dando continuidade nesse vídeo aqui sobre o desbalanceamento do cesto, né, dessa BWG, que ela torna-se campeã aí em fazer barulho também. É uma máquina que faz muito barulho, qualquer coisinha ela fica desbalanceada e causa esse barulho aí. Então nós já vimos ela centrifugando aí, o barulho que ela faz. E aqui, ó, eu tenho notado e presenciado aqui um problema ou um empeno no eixo dela, que vai ter que trocar este mecanismo. Ou então vai dar para fazer o balanceamento do cesto diretamente aqui por cima. Aqui pela parte de cima nós vamos ter que tirar esse agitador, esse batedor aqui. Vamos ter que fazer alguma coisa para que esse cesto ele fique dividido aqui na dimensão do tanque por igual. Não sei se dá para perceber aí, ó, mas tem lado que ele está mais próximo do tanque que o outro, ó. Por exemplo, desse lado aqui, ó, nós vamos ter, deixa eu tirar aqui para vocês, ó, aqui desse lado direito nós temos aqui, ó, nós temos aqui em cima
Também o anel hídrico pode dar esse modelo de defeito, tá, pessoal? Aqui nós temos 2 centímetros. 2 centímetros. 2,5 centímetros de distância. Já aqui, do lado, desse lado aqui, ó, nós temos também 2,5 centímetros, mas já aqui desse lado nós temos uma grande diferença. Olha quanto temos aqui, ó. Temos 3,5 de distância aqui do tanque para o hídrico aqui. Essa é a medida. Então, para balancear, nós temos que fazer com que este daqui, que é o anel hídrico, nós vamos fazer a medida por ele, ou o cesto, fique centralizado o máximo possível, entendeu? Centralizar o máximo possível para que ele fique bem dimensionado, entendeu? Fique bem... Chega o próximo possível. Ó, nesse lado aqui nós já temos 2. Temos 2. E desse lado aqui, que nós acabamos de medir, nós temos 2,5. Então nós temos uma diferença muito grande aí desse cesto fora de dimensionamento, ó. Aí ele virou para lá, ó. O lado que tava dando 3. Então isso faz uma trepidação muito grande aí na máquina, entendeu? Então nós vamos estar fazendo aí esse balanceamento desse cesto. E quem gostar do vídeo, pessoal, já dá aquele like. E se ajudar também, posta aqui nos comentários, tá? Que gostou do vídeo. E muito obrigado. Isso faz com que o canal cresça e eu sempre traga vídeos e novidades pra gente aí tá aprendendo cada vez mais. Aqui nós já fizemos a retirada do batedor. E para fazer a retirada desse batedor, você vai ter... Eu tento primeiramente tirar com uma luva, porque ele não é fácil de tirar. Ele vai usar aqui uma chave soquete, um soquetezinho 8 ou uma chave canhão, chave conhecida também como chave canhão 8, para remover ele lá de baixo, tirar um parafuso. E eu tento tirar primeiro com a luva, porque ele fica bem cravado aqui, ó, nessa parte aqui que pega um pouco de ferrugem, né, também, com o tempo. Nós já fizemos aqui a retirada dele aqui, tava bem cravado. E eu não tô gravando tirando porque perde muito tempo, pessoal, e passo a passo é bem complicado. Então, mas para retirá-lo, como é difícil também achar saca agitador dessas máquinas, não é em todo lugar que tem e é difícil achar. Então, quando eu não consigo tirar com a luva, eu tiro ele com... Eu passo aqueles arame queimado que você usa para construção de laje ou então fechamento de coluna. Eu faço a intercalação aqui, passo ele aqui, nesses vãozinhos aqui, ó. Ou então vem por aqui. Outros aí no YouTube já ensina colocando uns pedaços de pano aqui, ó, nessas flechas aqui, e acaba passando e dá certo. Só que a maneira mais fácil, se não for com a luva, eu tiro com o arame. Também passo o arame e puxo ele. É um soco mesmo. Então aqui, já sendo retirado, aqui nós vamos desapertar esses 6 parafusos que tem aqui. Ele é chave 10. E para fazer esse balanceamento aí, ó, você vai ter que compensar. Lembra o que nós falamos lá? Ó, tá vendo que esse lado aqui tá mais próximo, ó, tá dando um dedo aqui, ó, próximo do tanque, ó, tá dando um dedo. E aqui, ó desse lado como que tá dando 2. Olha aqui, sinceramente. Então se dá um dedo lá, se tem um dedo aqui e 2 dedos aqui, essa diferença tá muito grande. Para você dimensionar ele por completo, você tem que deixar aí mais ou menos 1,5 dedo. Vai ter que dar 1,5 dedo aí
em toda a dimensão do tanque aí, entendeu? Para ficar centralizado e balanceado. Então vamos balancear aí, vamos ver o resultado aí no que dá. Beleza? Então, pessoal, vamos lá para mais informação aí. Pessoal, depois de todos os testes feitos, depois de feito a limpeza tudo aqui, aí eu dei uma balançada no anel hídrico e percebi que estava bem vazio da medida recomendável. É recomendado ter dentro deste anel aqui, ó, o anel hídrico da Brastemp, ter 1,5 litro de água. E balançando ele eu vi que tinha bem pouquinha água. Então o desbalanceamento, a causa do desbalanceamento teve por causa da falta da água nesse anel hídrico. Olha o quanto tinha de água aqui dentro do anel. Não tinha nem meio litro de água. Vocês veem aí, ó. Aqui eu tenho uma panela que marca até 1,8 litro. 1,8 litro. E aqui não tinha nem meio litro d'água. Nem 600 ml. Então nós vamos estar completando 1,5 litro de água. Ou no momento não tem nem como fazer nada, porque eu fui ver se eu conseguia retirar essa tampinha que tem aqui e ela quebrou. Ela rachou aqui. Então o que tem que fazer agora é trocar esse anel hídrico e ver como que vai ficar o comportamento da máquina. Aí se ainda continuar fazendo barulho, nós vamos fazer o balanceamento, que seria compensar ali no cesto. Tá bem, pessoal? Então, pessoal, aqui eu já fiz uma preventiva, dei uma breve higienizada. Aqui eu vou mostrar para vocês o que acontece. O desbalanceamento do cesto ocorre aí até de chegar a furar o tanque da máquina. Aqui eu já vou estar fazendo uma reposição aqui. Vou estar colocando um silicone de vedação de calha, ou então pode ser substituído Durepox, mas no momento minha Durepox acabou e eu vou estar colocando aquele silicone bem forte lá de colar rufo, sabe? Calha. Aqui é só para não ocorrer de vazar um pouco d'água, tá? Mas não é bem preciso porque já é no último, era só o anel hídrico que estava tapando aqui e ocorreu esse desgaste aqui, ó. O desbalanceamento ocorreu, tá? E aqui eu já marquei Aqui eu fiz uma higienização, já falei, né? Que essa água aqui, já tirei os cascalhozinhos que tinha aqui, impregnado. Tirei o excesso, ali só tá a água mesmo, do sabão com detergente que eu joguei aqui. E já marquei também o lugar que eu vou colocar os calços, né? Que é isso aqui. Tá marcadinho aqui, ó. Marquei aqui tanto o mancalzinho, que distribui a força daqui para cá, e como também marquei aqui. Então nós vamos colocar a calça aqui esse é o principal. Esse outro aqui pode ser um mini calço e esse outro mini calço aí, para dar uma sustentabilidade melhor no cesto, para não haver aí um outro fator de desbalanceamento, tá? Uma higienização brevezinha aí, tá? Aquela água ali, depois que eu for tirar a eletrobomba lá embaixo, tirar o mangote, aquela água dá uma filtrada legal e vai embora, tá bom? Ou com uma outra água aí, faz o teste aí e já tira fora, tá bem? Aqui eu limpei por cima porque eu vou colocar a cola aqui pra não ter problema. Mas vamos lá dar o procedimento aí. Pessoal, para a gente concluir o vídeo aqui, eu fiz aqui a substituição do anel hídrico. Peguei um outro anel hídrico, coloquei no lugar. E o cesto já estava centralizado, né? Depois que eu desparafusei tudo, fiz uma vistoria mais a profundo e vi que não tinha nada desbalanceado. Então fiz a troca do anel hídrico para ver se dava certo.
e deu certo aqui, tá? A barulheira da máquina acabou. Então vamos ligar aqui para você ver. Aqui ela já está em processo de centrifugação. Vocês vão ver quando ela dá partida aí como vai ficar. Agora o cesto vai... O cesto está balançando um pouco porque praticamente é normal também dessas lavadoras que ela tem. Essas varas de suspensão é bem fininha, então pode também ter aí essa vibração no tanque, tá? Já foi trocado todos os tirantes aqui, ó. Então essa vibração aí agora só vai ser tirada agora se trocar a parte de suspensão. Mas a centralização do cesto aqui já ficou boa. Tá ótimo aqui. Praticamente está normal aí, tá? Não está encostando aqui, ó, no lugar que estava batendo do lado. Quando ela começava a centrifugação, o cesto começava a bater ali do lado ali. Chegou até rasgar ali o tanque. Agora está centralizado tudo certinho. Tá batendo mais uma vez. Agora só restou uma vibraçãozinha aí normal. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo aí? Mais uma dica, compartilha, comenta aí que eu amo aí responder o comentário de cada um de vocês. A máquina já montada, tá? Então nós vamos ver aí o funcionamento, ó, ela vazia, sem roupa, e com roupa ainda vai ficar centralizada ainda, né? E vai fazer menos barulho, porque o cesto está ocupado, ó. Depois da troca aí, olha como que ficou. Você entendeu? É pra você ver, anel hídrico faz aquele estrago aí na BWG ou qualquer máquina aí. Uma vibração intensa aí batendo na nossa lateral. Beleza, pessoal? Fica com Deus, até a próxima.